12h23, abraço especial para Nildes e para Marica, que estão assistindo o programa da Comunidade em Flores. Obrigado pela audiência. Abraço especial para o Gato Júnior, nosso cinegrafista, também está com um problema sério em frente à casa dele. Tem um buraco que a Manaus Ambiental deixou lá. Alô, Gato Júnior, é só ligar para o call center que resolve. 12h23, Márcia Lasmar vem com notícia. Vou trazer notícia de trânsito, Amaral Augusto. Duas intervenções no trânsito aí começaram a partir de hoje. Serão implantadas pela Prefeitura de Manaus e coordenadas pela Manaus Trans já a partir da manhã desta quarta-feira. Vamos ver aqui na tela com Maritana Santos. Olá, Maritana. Olá, esse é um trajeto onde o fluxo de veículos é intenso, principalmente no horário de pico, 8 da manhã, 5 da tarde, 7 da noite. Nesses horários, cerca de 3 mil veículos passam por aqui. Durante todo o dia, 50 mil veículos. Por isso, há um grande congestionamento e agora, a partir de hoje, houve algumas mudanças. Eu vou conversar com o secretário Paulo Henrique Martins, presidente e diretor da Manaus Trans. Secretário, quais foram essas mudanças? Nós fizemos aqui basicamente duas mudanças. De quem vinha da Pedro Teixeira e dobrava à esquerda nessa pequena rotatória, nós desviamos esse fluxo para que ele faça o retorno lá na frente, próximo do conjunto Ayapuá. Então nós tiramos do cruzamento esse fluxo que chega da Pedro Teixeira. E o sentido Ponta Negra à esquerda para o Dom Pedro, que não tinha oportunidade de cruzar, ficava sempre parado esperando a vez, porque a preferência era de quem seguia do centro para o bairro pela Avenida Coronel Teixeira, agora tem a oportunidade pelo semáforo. Então nós colocamos um semáforo, o semáforo controla, dá oportunidade para que os dois fluxos conflitantes tenham oportunidade de passagem. Muita gente vai dizer... Já era tempo dessa medida aí, viu, Marcela Lasmar, 12h25. Obrigado pela audiência. Amanhã tem mais. Manda aquele beijo. Amanhã tem mais. Um beijo para a mãe do nosso querido diretor. Boa tarde para você. Até amanhã.